Aí, pode ir. Minha vida seja assim, consagrada a ti, Senhor. É hino 132, pessoal. Possa sempre tu por mim operar o teu amor. A minha alma lava, Salvador, no teu sangue puro carmesim. Minha vida torna para ser, Senhor, tua para sempre, sim. Que meus pés somente vão onde os santos possam ir, numa eterna canção. Minha voz se faz ouvir, a minha alma lava, Salvador, no teu sangue puro carmesim. Minha vida toma para ser, Senhor, tua para sempre, sim. Seja o meu tempo já, minha vida toma para ser, Senhor, tua para sempre, sim. Toma, ó Deus, o meu querer, faz o teu, ó Salvador. Hoje habita no meu ser, enche-me do teu fervor. A minha alma lava, Salvador, no teu sangue puro carmesim. Minha vida torna para ser, Senhor, tua para sempre, sim. Aleluias! Oh, recebe-me, Senhor, quando venho me prostrar a teus pés, ó Salvador. Hoje vem me consagrar, a minha alma lava, Salvador, no teu sangue puro carmesim. Minha vida torna para ser, Senhor, tua para sempre, sim. Aleluia. Amém, Jesus. É hino 432. Eu falei 132, né? É 432. 432. Amém? Da Arco Cristã. Glória a Deus. Gente, olha, o vídeo cortou. O vídeo anterior cortou. Eu fui dar o pause lá e apertei no lugar errado. Mas aqui nós resolvemos fazer esse segundo aqui, que é a segunda parte. Amém? Glória Amém. A Deus. Glória a Jesus. Vamos dar continuidade àquilo que Deus colocou em nossas mãos para fazer. Louvado hoje. Seja Deus. Em nome Aleluia. De Jesus, não há nada que possa impedir. Glória a Deus. Hino 84 da Harpa Cristã. Nós vamos louvar neste momento. Se você está com o coração triste, se você está passando por lutas, por tribulações, irmãos, não perturbe seu coração, porque Deus é contigo. Amém? Amém? O Senhor jamais vai te deixar sozinho na luta. Ele está lutando contigo. Há lutas que não podemos lutar. Nessa tarde, nesse dia ou nessa noite, independente do horário que você está assistindo este vídeo, eu quero te dizer que Deus peleja por você. Amém? Amém? Ele Amém. Peleja as lutas que você não pode vencer. É verdade. Ele vence por você. Amém? Amém, Jesus. E saiba que maior é quem está em você, maior é quem está com você, do que aquele que está no mundo ou com o mundo. Amém? Amém? Glórias a Deus. Tome posse dessa vitória. Em nome de Jesus. Amém. Não perturbeis o coração, porque eu sempre sou fiel. Eu fecho a boca do leão, na cova estou com Daniel. Sou eu.
estás, também estou. Não disse eu, há muito já, pedi, pedi, dá-se-vos-á. Pedi com fé e com fervor, eu vos darei o Consolador. Quem tem a fé de Abraão, o mundo sempre há de vencer. Quem quer ter firme o coração, precisa igualmente crer. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu, há muito já, pede, pede, dá-se-vos-á. Pede com fé e com fervor, eu vos darei o Consolador. Um terremoto e o vento após, do céu um fogo muito furor. Ouviu Elias a minha voz, voz do eterno, voz de amor. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu, há muito já, pede, pede, dá-se-vos-á. Pede com fé e com fervor, eu vos darei o Consolador. Um certo dia Estevão viu o céu aberto e viu a mim. Apedrejado sucumbiu, mas foi fiel até o fim. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu, há muito já, pede, pede, dá-se-vos-á. Pede com fé e com fervor, eu vos darei o Consolador. Firmado em mim, rocha eterna, assim jamais o crente cai. Buscai o dom celestial que vem da casa de meu Pai. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu, há muito já, pede, pede, dá-se-vos-á. Pede com fé e com fervor, eu vos darei o Consolador. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus. Amém, Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Agora, irmã, vem com a palavra. Depois, no final, eu canto um hino para todos os ouvintes. Amém. Glória a Deus. A irmã Irene, ela já trouxe uma palavra poderosa aqui, né? No outro vídeo, que cortou, esse aqui é continuidade, no Salmo 113. E eu vou dar continuidade lá também no Salmo 113. Amém. Porque é um salmo que me chama muita atenção. É um salmo que me faz lembrar das minhas condições passadas, porque eu era uma pessoa que realmente estava no lixo, onde ninguém dava nada por mim, né? Onde muitos olhavam para a minha vida e diziam assim, essa daí não vai dar nada que presta na vida. Mas Deus, Ele olhou para mim com seu olhar de misericórdia. Amém, Jesus. E não deixou nada que dessas maldições viesse a acontecer na minha vida. Deus, ele me fez reconhecer o valor que tenho para Ele. Amém? Amém? Ele me fez reconhecer o que Jesus fez por mim na cruz do Calvário. Amém.
Aleluia. E hoje, quando eu estou perto da irmã Irene, eu vejo que Deus me colocou assentado junto aos seus príncipes, junto às suas princesas. Amém, na Jesus. Casa de Deus, né? Porque nós somos filhos do rei, né? É verdade. Jesus Cristo é o rei dos reis. E a partir do momento que aceitamos ao Senhor Jesus como nosso Salvador, né? E que deixando as velhas coisas para trás e rompemos para frente em fé, o Senhor Deus, Ele nos dá o poder de sermos chamados filhos de Deus, né? Aleluia. Ele nos dá o poder de sermos chamados, né? Aquele que anda seguindo, né? Pisando nas pisaduras do Mestre, são chamados filhos de Deus. Nós recebemos um novo nome. Verdade. Nós passamos a ter uma nova identidade. Antes eu não tinha nem identidade, hoje eu tenho. Em Cristo Jesus, né? Hoje eu tenho. E por onde quer que eu passe, Deus está comigo, porque Ele me dá essa certeza de que Ele está comigo. Aleluia. Por onde quer que a irmã Irene passe, Deus está com ela, porque Ele Amém. Dá certeza a ela é que está com ela. Por onde você passar, meu irmão, Deus vai estar com você, minha irmã. Aleluia. Porque Ele te dá essa certeza de que está com você. Então não há nada nessa vida que possa nos fazer não reconhecer isso, né? Que possa nos fazer duvidar disso. Não há nada nessa vida que possa nos fazer duvidar disso. Porque a palavra de Deus é quem nos dá a convicção de que o Senhor é conosco. Amém? Amém? Amém, então, cada dificuldade que nós não vencemos por nós mesmos. Nós vencemos porque o Senhor vence por nós. Amém? Amém? Verdade. Cada prova, cada degrau que você sobe nessa vida, você não está subindo por você mesmo, mas é porque Deus está te concedendo a oportunidade, te dando vitória para que você se eleve nos degraus desta vida. Aleluia. Amém? E assim nós vamos glorificando a Deus, dando toda a honra e toda a glória ao Senhor nosso Deus, porque Ele é que é digno de toda a honra e de toda a glória. Amém? Amém? Não devemos nos esquecer nunca disso, de acharmos que nós podemos as coisas por nós mesmos, porque não podemos. É verdade. Se nós não temos o Espírito Santo em nossa vida, nós não damos um só passo. Mas se o Espírito Santo habita em nós, Ele nos ajuda, Ele nos aperfeiçoa a cada dia na presença de Deus. Amém? Amém? Ele é que nos ajuda a viver na presença de Deus, a sermos perseverantes na presença de Deus. Amém. Ele que nos ajuda a buscar a Deus. Irmãos, Aleluia. Porque que luta é, irmãos, a gente ajoelhar para buscar a Deus. Eu não sei se você está passando por essa fase. Mas cada minuto que você passa ajoelhada na presença de Deus, ajoelhado na presença de Deus, é a vitória que Deus está te dando. Amém. Porque há tantas coisas que quer te impedir a se ajoelhar na presença de Deus. Porque, irmão, o diabo, ele luta é para isso. É para não deixar o crente se ajoelhar. Por quê? Porque ele sabe que quando o crente fiel se ajoelha, Deus ouve. Amém. Deus move o coração de Deus. É verdade. Deus move o coração de Deus. É verdade. A oração do crente fiel, viu? Move o coração de Deus. Fiel, irmão. Não é aquele que fica reclamando, não. Porque tem pessoas que só reclamam. Ai, meu Deus, é isso. Ai, meu Deus, é aquilo. Gente, reclamar não vai ajudar em nada. Só vai atrapalhar. Mas se nós aplicarmos o nosso coração em buscar a Deus e na palavra de Deus, o nosso socorro, né? Porque a Bíblia diz, né? Que o nosso socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Amém, Jesus. Né? Então, se nós buscarmos, aplicarmos o nosso coração em buscar a Deus e a colocar as nossas dificuldades na presença de Deus,
Irmãos, nós somos mais do que vencedores. Aleluia. Em Cristo Jesus. É verdade. Porque o Espírito Santo, ele vai fazendo aquilo que lhe concerne e vai nos preparando para a vitória em Cristo. Amém. E aqui nós podemos ver, irmão, aqui no Salmo 113, né? Que o Senhor, ele faz além do que a gente imagina, com certeza. Ele faz muito além do que a gente imagina. Com certeza. O que que é estar lá no pó? O que é estar lá no monturo, no lixo, jogado no lixo? É quando você não tem mais expectativa de vida. É verdade. Você não tem expectativa de vida nenhuma. Você não tem expectativa do futuro. Você não tem ânimo para nada. Você está ali, ó, jogado. E sabe o que é monturo? É aquele lixo que vem caindo em cima de você, né? É, quanto mais lixo de lá do mato, da beira daqueles... Exatamente. É, você roça, já tá, né, lá jogado. Isso. Aí vem mais um bocado pra cima de você. É. Aí vai mais um bocado pra cima de você. Sim. Essa pessoa não presta, não. Essa pessoa vai morrer... Já ouviu sim, essa palavra? Sim. Essa pessoa vai morrer nisso aí. Nasceu, foi pra fazer isso aí. Olha, quero dizer pra você que você presta sim. Você presta tanto, que você valeu o sangue de Jesus derramado na cruz do Calvário. Amém. Olha, Jesus Cristo te comprou em um leilão. O diabo estava te leiloando. Quem dá mais? Vamos lá. Quem dá mais? Mas aí Jesus pagou alto preço por nós e não tem preço que cobre o dele. Com não, certeza. Não tem. Não é verdade, mãe? Isso é verdade. Não tem preço que cobre a sua redenção, meu irmão. Então aceita o Senhor Jesus como seu Salvador agora. Reconcilie com o Senhor teu Deus, porque ele não te esqueceu, não. Você tem a unção de Deus na sua vida, viu? Só falta você se reconciliar para que você ganhe um novo anel, para que você ganhe uma nova veste espiritual, para que você se levante do chão, viu? Porque o Senhor Jesus é contigo. Amém, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Essa é a palavra que o Senhor colocou no meu coração nesta tarde, né? Para todos nós, porque está falando aqui comigo também. Amém. Amém? Graças a Deus. Amém. E aí, Mairelle? Maravilha. Cantar mais um hino. Vai cantar mais um hino? É. Amém, vou cantar mais um hino. Mais um hino para Jesus e também ofereço a todos que estiver ouvindo nesse instante. Amém. Porque o caminho é Jesus. E esse hino fala disso. Glória a Deus. Viu? Amém. Você é meu amigo, que vaga perdido no mundo de horror. Você não tem paz, não tem alegria, só tem desamor. Mas existe um caminho que hoje eu quero lhe mostrar. Se você quiser um caminho de paz, tu irás encontrar. O caminho é Jesus. Aleluia. O caminho é Jesus. Caminho de amor, de vida e paz, caminho de luz. O caminho é Jesus. O caminho é Jesus. Caminho de amor, de vida e paz, caminho de luz. Eu sei que este mundo tem muitos prazeres para te dar, mas no fim de tudo só resta tristeza, você vai chorar. Mas existe um caminho que hoje eu quero lhe mostrar. Se você quiser um caminho de paz, tu irás encontrar. O caminho é Jesus. O caminho é Jesus. Caminho de amor, de vida e paz, caminho de luz. O caminho é Jesus. Aleluia. O caminho é Jesus. Glória a Deus. Caminho de amor, de vida e paz, caminho de luz. Amém. Você que não sabe ainda esse caminho, procura Jesus Cristo. Só ele é o caminho e a verdade e a vida. E ninguém vai ao Pai
senão por esse caminho que é Jesus Cristo. Amém? Amém. Glórias a Deus. Aleluias. E nesse momento nós vamos orar, né? É. Você que está se identificando com essa mensagem, com esse hino, né? Você agora vai orar conosco. Se você quiser aceitar Jesus como seu Salvador, chegou a hora. Se você quer reconciliar com Deus, chegou a hora. Não deixe para fazer amanhã o que você precisa fazer hoje. Amém. Viu? Não deixe para fazer amanhã o que você precisa fazer hoje. É verdade. Amém? Porque a Amém. Oportunidade Deus está concedendo hoje. Amanhã Aleluia. Pode não vir. Não é verdade? Verdade. O amanhã pode não chegar. Sempre eu falo isso nos meus vídeos anteriores. O amanhã não pertence a nós. Ele somente pertence a Deus. É verdade. Amém? Então nós vamos orar. Eu quero orar por você que vai aceitar Jesus como seu Salvador. E quero orar por você que está reconciliando. Amém? Glória e orar a Deus. Também para aqueles que estão nos assistindo que já é de Jesus. É isso mesmo. Porque Deus dá força e firmeza para continuar de pé. Exatamente. E andando nesse caminho. É, e se você está Amém, fraco, Jesus. Se fortaleça no Senhor, se fortaleça na palavra, é se fortaleça no louvor, te cerque das coisas de Deus. Porque Amém, quando a Deus. Gente se cerca das coisas de Deus, irmãos, nós estamos nos munindo de força, com certeza, né? No Espírito verdade. Santo. Então, de certo das coisas de Deus. Amém? Glória a Deus. Amém, então vamos lá, irmã? Vamos. Glória a Deus, aleluia. Deus meu, Deus Senhor, amado, nesse momento de oração, em nome de Jesus, nós queremos te dar graça por nós te damos tudo, graça, Senhor. Muito obrigada por essa tarde gloriosa que o Senhor nos concedeu, essa oportunidade de estar diante de ti, pedindo, clamando, meu Deus, aqui para nós, também para os ouvintes, Senhor, que está nos ouvindo nesta hora, nesse turno. Ó, meu Deus, meu Pai, que o Senhor vem fazendo obra gloriosa da vida de cada um, meu Pai. Nós te damos graça por o Senhor ter tirado nós do mundo, erguido nós, meu Pai, diante da tua presença e colocando eles para diante, Senhor, oh, dos nossos, Pai, muito obrigado, do Senhor, nosso inimigo, da nossa alma, Senhor. Em nossas meu Deus, em nome de oh, Jesus, meu Pai, que cada dia o Senhor abençoe agora, essas vidas que estão te assistindo vida, neste momento, que muitas vezes estão assistindo ouvindo, este vídeo, que estão passando que por estão esse passando mesmo por problema, lutas, meu Deus, que estão passando por fraquezas, que estão passando, que o Senhor possa, meu Pai, erguer essa vida, meu Pai, tirando os maus caminhos, tirando da solidão, palavra, segundo a tua vontade, meu Deus, meu Pai, querendo tirar os joelhos tremendos, meu Pai, Deus, meu Deus, escrevendo o nome dessas pessoas que estão aceitando o Senhor como Salvador, meu Deus, no livro da vida, Senhor, reconstruindo, meu Pai, a vida dessas pessoas que estão se reconciliando contigo, meu Deus, em nome de Jesus, que o Senhor derrame da tua graça na vida de cada um deles, trilhar os teus caminhos, Senhor. Quem fez os céus e a terra, de cantar, o Senhor é quem nos fortalece, louvor, meu Pai, o Senhor é que nós quem sabemos nos ajuda, que caminho, o Senhor é quem é só o Senhor por Jesus nós as pelejas oh, meu vida, Deus, meu Pai, Pai, que o Senhor possa usar muito obrigado, meu Deus, por cada vem vida operar maravilha que está na vida sendo alcançada um. Por esse e nesta vídeo, hora, meu Deus, Deus, eu quero apresentar a família nome, da tua serva, a minha família Jesus, e a família de cada ouvinte nesta hora que está nos ouvindo, meu Pai, das tuas mãos, da que o Senhor possa abençoar e dar vitória, seus amigos, meu Pai, os pedidos de orações, que são apresentados de Pai amado, de Pai, de nessa tarde, vidas, que o Senhor Pai, possa, Senhor, meu Deus, cada um em nome de Jesus, atender o clamor de cada mestre, um, meu Deus, ouve, nós meu te Pai, pedimos, coração, meu Deus, Senhor, em nome de Jesus, em teu nome, nós te louvamos e creio te no teu poder e na tua graça, em nome do que Pai, nós sabemos que só o Senhor é Deus, e do Espírito Pai. Santo, amém, Jesus, amém, glória a Deus, aleluia, eita, agora nós vamos fazer mais uma oração, nos pedidos. Os pedidos? É. Amém. Os pedidos se de oração. Se você tem o seu pedido de oração aí, coloca aí no comentário. Mão, no comentário aí. Tá? E nós coloca. Vamos orar no próximo Isso. vídeo em favor dos pedidos de oração é aí. É verdade. Que foram colocados nos comentários Com deste certeza. Vídeo, tá vamos bom? Vamos orar, minha querida, segura aqui. Senhor Deus e Pai,
Nesta hora nós entregamos nas tuas mãos, meu Pai, a esses pedidos de oração. Em nome de Jesus. A cada pessoa que os nomes estão colocados aqui nesse papel. Que o Senhor possa visitar nesta hora. Por favor. Meu Deus, vai de encontro ali em Minas Gerais, onde se encontram minhas filhas, meus netos ali, meu Pai. Onde se encontram meus sobrinhos, meu Pai. Ó, meu Deus, ali no Lago Oeste, onde se encontram meus filhos. Aqui, meu Deus, em Brasília, meu Pai, que o Senhor possa visitar cada um. Ó, Senhor da glória, meu Deus, visita nesta hora, meu Deus, meu Pai, os nossos parentes, meus amigos, meus irmãos, meus pais, os nossos filhos, meu Deus, visita nesta hora, Deus, meu Pai, os encontros, meu Deus, visite, meu Pai, os nossos parentes, nossos filhos, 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 meu Pai, os n
Que é muito bom, gente, viu? É. Faça mesmo, gostoso. Olha lá no outro vídeo, porque essa aqui é continuação. É. E outra coisa, gente, olha, não deixe de se inscrever no canal, deixe o seu like de gostei, tá bom? Comente e compartilhe, gente, porque tem muita gente precisando ouvir a mensagem de hoje. Verdade. Amém? Muita gente. Então, nos ajude a semear a palavra do Senhor. Amém? Glória a Deus. Amém. Se inscreva, deixe seu like de gostei, comente e compartilhe. Um abraço e a paz do Senhor, da diaconisa Toninha e da irmã Irene. Um abraço. Irene. Amém.